Bom dia, censuradas. Agora já são umas 8h15, porque eu precisei sair do quarto. Porque a Isa ainda tá dormindo, né? Pra quem não sabe ainda, eu tô fazendo o vídeo Controle Minha Vida por 24 horas através de enquete do Instagram. Então eu coloco lá uma enquete no Stories e vocês decidem o que é que eu vou fazer o dia inteiro hoje. E eu tô ansiosa porque eu não sei o que vocês vão escolher. Vocês já começaram me deixando numa situação difícil pra acordar 8 da manhã. Eu perguntei lá se eu devia acordar 8 ou 10 da manhã. Vocês colocaram 8, então eu tô meio apreensiva aí pras próximas enquetes. Por incrível que pareça, eu acordo todos os dias, tipo 7, 8 da manhã. Porém, todas as vezes que eu preciso realmente acordar cedo, eu quero acordar tipo 11 da manhã. Mas assim, né? Uma pessoa do contra, acontece isso. Então vamos lá ver as próximas enquetes, o que é que vocês vão votar e o que é que eu vou ter que fazer hoje, porque eu não faço a menor ideia. Então, fica comigo. Gente, uma coisa essencial que eu preciso fazer quando eu acordo é tomar café da manhã. Senão eu fico muito mal, tipo, passo mal de verdade. E aí eu perguntei lá no Stories o que é que eu deveria comer de café da manhã. Se eu deveria comer um sanduíche ou uma torta de frango. E aí vocês escolheram, por muito pouco de diferença, sanduíche. E é o que eu como geralmente todo dia. Então, já fiz o meu aqui. Cara, e vocês viram essa sanduicheira que eu usei? Ela é a melhor do mundo, cara, sério. Ela tinha na minha casa quando eu era pequena e eu amava. Só que aí depois eu cresci e parece que, tipo, ela desapareceu. Não existia mais lugar nenhum pra comprar. Até que eu encontrei no meio da rua e comprei porque eu sou apaixonada por ela. E depois disso eu não uso mais nenhuma. E assim, ela é muito baratinha. Então se vocês encontrarem, velho, vale muito a pena comprar, sério. Gente, eu perguntei nas enquetes do Stories o que vocês queriam que eu fizesse pela manhã. E as opções eram jogar videogame ou assistir série. E vocês escolheram de lavada jogar videogame. Então eu já tô com controle aqui. Agora vou escolher o jogo. Tem muito tempo que eu não jogo videogame. Então acho que vai ser bem legal. Porque não é uma coisa que eu teria feito se vocês não tivessem pedido. Gente, eu terminei de jogar videogame e eu perguntei o que é que vocês queriam que eu fizesse depois. Lavar roupa ou arrumar os armários, porque a gente se mudou agora e tem algumas coisas no armário que ainda precisam ser arrumadas. Só que eu tô com muita preguiça de fazer isso e foi justamente o que vocês escolheram. Então tô criando coragem aqui pra ir lá fazer. E olha só quanta coisa que eu tinha que fazer de roupa, eu tinha que guardar isso tudo. Eu tinha que lavar um monte de roupa que tá na máquina. E não vou fazer isso no caso, né? Porque vocês não me escolheram. Eu vou ter que deixar pra outro dia e vai ficar tudo sujo. Mas é isso aí, né? Deixa eu criar coragem agora pra arrumar os armários, que eu tava enrolando muito pra fazer isso. Bom, gente, eu terminei de almoçar agora. Já tá de tarde, então o tempo esquentou um pouquinho, tirei aquele casaco que eu tava e criei coragem para arrumar o armário. Olha essa bagunça, eu já tirei tudo dele porque a gente saiu colocando tudo só pra não ficar bagunçada a casa, colocamos tudo de qualquer jeito e agora eu vou ter que arrumar, né, porque alguma hora isso ia ter que ser feito. Então eu tenho certeza que Isa vai agradecer muito a vocês porque ela já queria muito arrumar esse armário logo, e eu também. E quando ela chegar e ver que tá tudo arrumado, ela com certeza vai amar vocês.
Então, vou filmar um pouquinho da arrumação. É basicamente só esse armário mesmo que tá bagunçado e algumas coisas no estúdio que eu vou ver se dá tempo, mas acho que não vai dar tempo hoje, porque eu coloquei mais algumas enquetes pra vocês lá no Instagram e eu tenho que fazer tudo hoje, né, que vocês falarem. Então, vou começar, né? Vamos lá. Olha, essa bolsa aqui é muito legal pra quem dança, porque ela tem os lugarzinhos certinhos, ó. Tênis, roupas, tem tudo separadinho, cada um tem escrito que é pra botar. E aí você termina de colocar, fecha ela e ela fica assim. Você pode levar como mochila de lado ou como bolsa. É muito legal. Bom, já arrumei as partes de baixo, agora faltam as prateleiras de cima, que eu vou colocar coisas que a gente não usa muito, porque é difícil de pegar, né? E aí é muito chato ter que ficar usando esse cara o tempo todo. Galera, finalmente eu consegui terminar de arrumar tudo. Eu nem acreditei, porque tava muito bagunçado, não sabia onde tava nada. E o resultado... Agora eu sei onde tá tudo. Eu vou aproveitar que a Audrey acordou e vou passear com ela, já que foi a escolha de vocês entre passear com a Audrey ou fazer exercício. Muito obrigada, porque eu realmente não queria fazer exercício. Então a Audrey também vai ficar muito feliz, que ela adora passear. Vamos lá, filhote! Bom, gente, eu acabei de gravar o vídeo que vocês pediram lá nas enquetes e agora eu tô saindo de casa, mas eu já deixei mais duas enquetes lá pra vocês no Instagram. Uma delas é sobre o que eu vou jantar e a outra é sobre o que eu vou fazer agora à noite. E vamos ver o que vocês vão decidir, né? Na volta eu vou olhar o resultado e vou fazer e gravar pra vocês. Se você ainda não me segue no Instagram, corre lá, porque se vocês gostarem, eu vou fazer mais vídeos assim de enquetes. E se realmente rolar outro, eu vou fazer as enquetes lá no meu Instagram pessoal, que é o Vic Fechini. Então aproveita e já segue os dois, tá? Bom, gente, vocês votaram pra eu fazer uma noite de spa. Então eu hidratei meu cabelo e coloquei essa touca aqui. Ela faz a hidratação funcionar melhor, ser mais potente. E passei argila amarela no rosto e aqui nessa parte também, principalmente nos ombros. Essa argila, ela tem a propriedade de rejuvenescer. Então, como essas áreas aqui, né, tipo, ficam muito, muito expostas, eu acho que é um produto que ajuda muito. E ele não agride, né, como muitos produtos fazem. É uma coisa bem natural. Agora eu vou dar um tempinho pra secar tudo e também para o meu cabelo ficar mais tempo hidratando. E aí eu vou tirar e vou jantar. Vou ver o que vocês escolheram para eu jantar lá nas enquetes. Bom, gente, agora eu já terminei meu mini spa, já jantei. Já tô pronta pra dormir, mas vocês falaram que eu só posso dormir meia-noite. Então eu decidi que enquanto não dá o horário, eu vou ficar conversando com vocês pelo Instagram. Coloquei um espaço pra vocês falarem o que vocês quiserem lá. Perguntas ou comentários, enfim. Tá lá no Stories. E vou ficar aguardando da meia-noite e respondendo as perguntas de vocês até lá.
E aproveitei para vir aqui falar como foi essa experiência para mim. Bom, no início eu tava ansiosa, porque eu não fazia ideia de como ia ser esse vídeo. Então eu não sabia o que esperar. Mas ao longo do dia eu achei que foi bem legal, porque eu acabei tendo um dia super diferente do que eu geralmente tenho. E ficou algo bem dinâmico. E eu acabei fazendo coisas que eu não faria, ou às vezes que eu deveria já ter feito e não fiz. E aí vocês me deram esse impulso assim pra fazer. Então acho que foi bem produtivo. Gostei bastante. Tô pensando em fazer de novo, caso vocês queiram. E se eu fizer de novo, vai ser... Eu vou colocar as enquetes lá no meu Instagram pessoal, que é o Vicky Fechini. Então se você ainda não me segue lá, tá aqui na tela o meu arroba. E foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado de participar desse vídeo. Se vocês quiserem mais, falem aqui pelo comentário e deixem o like. Também não se esqueçam de ativar as notificações para receber os próximos vídeos. E se inscrever no canal e no meu outro canal também, que é o Vicky Fechini Atriz. Um beijo e até depois de amanhã.